Muito bom dia, minha gente amiga da Rede Bandeirantes de Televisão. Estamos iniciando o nosso roteiro de Minas neste sábado. Neste sábado estamos na capital, em Belo Horizonte. Você vai ver toda a história e você sabe também que toda a história lida em um livro, assistida na TV ou no cinema, é feita pelos personagens e é assim também na vida real. É assim em Belo Horizonte, uma cidade que está completando neste mês de dezembro 115 anos, com muita coisa para contar e muita gente para mostrar. Em ritmo de festa, você vai conhecer agora a história do bairro Belvedere, um dos mais novos e mais desenvolvidos da capital. Hoje estamos em Belo Horizonte, em comemoração aos seus 115 anos. A reportagem que você vai ver agora conta a história de um dos mais luxuosos bairros da cidade, que cresceu em torno de um grande shopping, o BH Shopping. Ao lado da Serra do Curral, na cidade de Belo Horizonte, um dos mais luxuosos bairros se destaca em beleza, arquitetura e verdes privilegiados. Com luxuosas e modernas casas, diversos prédios, o bairro desde seu surgimento se tornou o lugar ideal para morar. A sua paisagem é inconfundível, o seu traçado é diferente e inovador. Estamos falando do bairro Belvedere. Sua história se inicia no passado, lá nos anos 1970. A origem do bairro vem do antigo Curral del Rei, pertencente à região sul da capital. O Belvedere é dividido em três partes, Belvedere 1, 2 e 3. Representado por casas com no máximo dois pavimentos, em 1970 surgiu o Belvedere 1. Já na década de 80, surge o Belvedere 2. E por fim, na década de 90, o Belvedere 3 ganha seu espaço representado por grandes prédios. E na sequência do roteiro de Minas, você vai ficar conhecendo agora o Play Centro de Desenvolvimento Infantil, um espaço destinado às crianças e às gestantes de Belo Horizonte. Belo Horizonte agora tem um espaço único destinado às crianças e gestantes. O Play Centro de Desenvolvimento Infantil oferece atividades lúdico-pedagógicas que buscam desenvolver as habilidades e inteligências das crianças através de estímulos e experiências. O objetivo do Play é proporcionar para as crianças um maior número de inteligências para que elas desenvolvam as que ela tem maior ou menor habilidade e ajudar no convívio delas com outras crianças e uma preparação para a escola. Venha conhecer o Play. Acesse o site www.playinfantil.com.br. Endereço: Rua Soares do Couto, 156, São Bento. Telefone: 31-2515-5158. Nós vamos para os nossos comerciais. Já já o programa Roteiro de Minas estará de volta. Hoje, na capital, destacando os 115 anos de Belo Horizonte e também o bairro Belvedere. Consertar Centro Automotivo, ideal para manutenção do seu veículo. Assistência especializada em picapes a diesel 4x4. Manutenção preventiva em motores, caixa, suspensão, limpeza, reforma de bicos injetores eletrônicos, embreagem, veículos em geral e serviços garantidos. Trabalha com toda a linha automotiva de veículos nacionais e importados. Se o assunto é consertar, você tem o endereço certo. Avenida Francisco Sá, 167, Prado. Fone 3293-5128. Consertar Centro Automotivo. A sua confiança para nosso crescimento. A Plus Tecnologia está no mercado há mais de 5 anos, desenvolvendo sistemas personalizados, websites, logomarcas, blogs, fanpages, lojas virtuais e aplicativos para celulares, voltado para a área de publicidade, atendendo a todo o Brasil. A Plus Tecnologia analisa, planeja e executa os projetos através de cronogramas internos por setor, evitando atrasos com total transparência ao cliente. Acesse o site e conheça os casos de sucesso.
Fone 3245-5764. Creme Nutridermina Atalaia. Nutritivo e hidratante para a sua pele. Atuando no mercado de nutrição animal desde 1986, a Flendes mantém o compromisso de produzir suplementos minerais com padrão de qualidade, ética e profissionalismo que atendam às exigências nutricionais, visando a melhoria contínua dos níveis da produção agropecuária. Nossa meta, sua produtividade. Flendes, compromisso com a qualidade. Estamos de volta com o nosso roteiro de Minas, hoje na capital, destacando o bairro Belvedere. E você sabe, Belo Horizonte está completando 115 anos, não é? Parabéns para a nossa capital. Vamos lá para o Belvedere. A presença do BH Shopping no coração do bairro proporciona aos moradores um centro variado de consumo. Imagens revelam e contam a história do surgimento do BH Shopping. É desde aqui, ó, 1979, até a atualidade. Aqui, na administração do shopping, possui diversas fotos que contam uma grande história, não é isso mesmo? Vou conversar com o superintendente aqui, o Durleno Barbosa, que vai falar para a gente um pouco do início de tudo isso. Ah, pois não. É sempre um prazer, né, falar da história do BH Shopping, até porque o BH Shopping faz parte do início do desenvolvimento dessa região. Quando o BH Shopping foi inaugurado, como nós vimos ali, em 1979, nós tínhamos aí moradores, que são pioneiros também, no Belvedere 1, e nada mais. Era exatamente uma avenida, era uma rodovia que servia o BH Shopping em direção ao Rio de Janeiro e a MG30 em direção à Nova Lima. Então, o BH Shopping é pioneiro em todos os aspectos possíveis, não só pela localização fora do centro comercial de Belo Horizonte, como também um dos primeiros shoppings fora do eixo Rio-São Paulo. Isso aí. E além de ser um grande centro comercial, o BH Shopping também pode ser considerado uma casa, né, para moradores e visitantes que constantemente lotam os espaços aqui, né, superintendente? Pode ser considerado, não. Ele é isso. A nossa proposta é ser e continuar sendo a extensão da casa de todos os moradores dessa região e da população de Belo Horizonte de um modo geral. Porque quando aqui chegamos, nós tínhamos a proposta de atender a região de Belo Horizonte, estendendo inclusive para o Estado, e hoje nós temos regularmente aqui, além da nossa área primária, dos bairros do entorno, nós atendemos todos os moradores numa área de 150 quilômetros, as cidades aí no entorno, com uma certa regularidade. E isso nos orgulha muito e queremos continuar sendo esse local onde as pessoas vêm resolver todas as suas necessidades, seja comerciais, de entretenimento, de lazer, e isso é que a gente pretende continuar. O bairro possui diversos pontos de lazer que é utilizado diariamente. Os moradores e visitantes do Belvedere utilizam esta praça, chamada Lagoa Seca, para a prática de esportes, lazer e até para passear com os cães. Quem mora aqui muito se orgulha. E é um bairro, né, um bairro perfeito, né? Mesmo porque ele já foi construído para dessa qualidade de vida. Eu acho que em termos de qualidade de vida, ele deve ser um dos melhores de Belo Horizonte. Ele não tem comércio, né, tem muito pouco comércio, tem perto do BH Shop, perto da Savassi, perto do centro, e é Zona Sul. Então eu acho que esse bairro é um dos melhores realmente para se viver. É um bairro muito bom, com um clima muito bom, bem servido de hospitais, bem servido de comércio. E eu acho muito tranquilo, uma vista muito bonita onde eu moro. Eu gosto muito de morar no Belvedere. E há quanto tempo o senhor reside aqui? Desde 86, mas, aproximadamente. De lá até aqui, muita coisa mudou, né? O trânsito ficou um pouquinho mais... Mas está Belo Horizonte, tudo, você vai para... Zona Norte está trânsito ruim, você vai para todo canto. Então o pessoal daqui reclama muito, mas porque estava acostumado com a tranquilidade de trânsito que não tinha. Hoje aumentou um pouco mais, mas continua sendo, acho que um dos bairros gostosos de morar. O bairro possui uma paróquia que foi criada em 1986 pelo arcebispo cardeal Dom Serafim Fernandes de Araújo, recebendo o nome de Paróquia Nossa Senhora Rainha. É neste lugar que moradores e visitantes do bairro fazem suas orações.
Como arquitetura inovadora, a paróquia se destaca. E agora no roteiro de Minas, nós vamos destacar a Fundação Torino, a escola que se destaca em educação e aprendizado e é um modelo no setor. A Fundação Torino é uma escola internacional que iniciou sua história em Belo Horizonte em 1975, oferecendo ensino da educação infantil ao ensino médio, privilegiando a pluralidade cultural, a ética e a formação profissional diferenciada. Formar as pessoas capazes de ser protagonista em situações sociais, política, econômica, culturais, diversa e integrada. Porque nós somos uma escola internacional que tem como referência seja um modelo brasileiro que os modelos europeus. Os nossos valores que acreditamos e praticamos são educar e desenvolver as pessoas, praticar o exercício da cidadania, respeitar e aceitar as diferenças culturais e das pessoas, formar cidadão que seja cidadão do mundo. Em um mercado de trabalho altamente competitivo, numa sociedade cada vez mais globalizada, onde novas tecnologias se superpõem com extrema rapidez, a capacidade de se adaptar e de fazer conexões e análises críticas é determinante para o desenvolvimento da criança até a fase adulta. Pensando nisso, a Fundação Torino apresenta os diferenciais que uma escola aberta para o mundo pode trazer na educação de seus alunos. O sucesso do nosso projeto consiste na união da consolidada prática educacional europeia com a realidade brasileira. Os dois projetos educacionais se fundem aqui na Fundação Torino no ensino de padrão internacional, tanto pelo nosso projeto quanto pela vivência do nosso corpo docente e dos nossos alunos, que são oriundos aí de diversas partes do mundo. Atualmente, a nossa prática, nossos projetos, eles vêm obtendo reconhecimento da sociedade brasileira, com inúmeros prêmios. Isso tudo é resultado de uma sólida formação, que já começa a ser trabalhada desde a escola materna, com o trabalho nos campos de experiência, acaba tendo uma culminância na escola superior. Nos últimos anos, a Escola Internacional da Fundação Torino passou por uma série de transformações. Desde o crescimento do número de alunos, em torno de 90%, tendo hoje 1.100 alunos, até os recursos disponibilizados em sala de aula. Desde luzes eletrônicas, wireless, computadores, em seus laboratórios, a disponibilidade que a escola fornece aos alunos para acesso a partir dos seus dispositivos móveis, tem contribuído para um melhor aprendizado. As turmas são reduzidas para favorecer o aprendizado e a atenção aos alunos. A alfabetização é bilíngue e ao longo do percurso escolar, os alunos aprendem mais 3 idiomas, inglês, espanhol e latim. Além de preparar os alunos para frequentar as nossas melhores universidades europeia e americana, não esquecemos, obviamente, os alunos que querem continuar no Brasil, onde nós temos 97% de alunos que são aprovados nas melhores faculdades brasileiras sem fazer cursinho. Temos também vários cursos de idioma, porque a nossa alfabetização é bilíngue. Temos também os alunos que estudam mais idioma, onde temos o inglês, temos que começa 5 anos de idade dos alunos, temos o espanhol que começa a 11 anos e temos também como optional o latim para os alunos que querem profissionar melhor, dependendo da atividade que querem desenvolver no futuro. Sem deixar de lado um bom preparo para os vestibulares brasileiros, há uma constante preocupação com a formação integral dos alunos, que com o diploma de uma escola internacional, tem ainda acesso às melhores universidades europeias. Esse projeto é muito importante, porque além de colocar em prática o que foi estudado na sala de aula, permite aos meninos já de ter primeiro contato com algumas entidades e universidades no exterior, e que é um dos possíveis caminhos dos meninos depois de terminar a nossa escola. A Viagem da Europa também faz parte do nosso programa didático, da nossa oferta formativa, e acontece no começo do primeiro ano do segundo grau. Essa viagem é uma viagem que abre os horizontes dos meninos pelo fato de
conhecer as principais cidades, as principais capitais europeias, com um estudo profundo de quais que são os aspectos culturais e linguísticos dessas áreas. Os educadores da Fundação Torino estão aptos para cuidar de seus filhos e repassar todo o conhecimento. As salas são amplas e equipadas com o que há de mais moderno. As aulas são dinâmicas, o que facilita o aprendizado e garante o desenvolvimento de crianças e adolescentes bem preparados e felizes. A nossa organização curricular está de acordo com a legislação brasileira e a legislação italiana. Nós temos a atividade que vai da educação infantil ao ensino médio, com duas opções no ensino médio. Temos a área técnica e somos uma escola internacional completa. Temos pluralidade cultural, ética e formação profissional diferenciada para cada tipo de aluno. Há que se ressaltar também a participação da escola em eventos esportivos. Uma forma de inserir os alunos na sociedade, na comunidade e desenvolvendo seu aspecto sustentável é fazendo com que eles participem de corridas, caminhadas, atividades externas à Fundação Torino. Todas essas atividades são permeadas pela participação do aluno e em suas oficinas didáticas desenvolvidas ao longo desta atividade fora da escola. A Fundação Torino tem a missão de formar pessoas capazes de serem protagonistas em situações sociais, políticas, econômicas, culturais, diversas e integradas. Além disso, tem a visão de ser uma escola e um modelo de referência nacional e internacional. Conheça mais no site fundaçãotorino.com.br. Rua Jornalista Djalma de Andrade, 1300, Belvedere, Belo Horizonte. Fone 3289-4200. Você está vendo hoje o Belvedere no Roteiro de Minas, que está na capital. Nós vamos para os nossos comerciais e daqui a pouquinho estaremos de volta. O restaurante Trem de Minas, com administração familiar, é a sua opção no Prado. Com grande variedade da deliciosa comida mineira. No self-service, incluindo saladas, churrascos e sobremesas, preparadas especialmente para você. Possui amplo espaço para a realização de eventos com serviço de personal. Aberto todos os dias da semana, inclusive domingos e feriados. Fácil localização, Avenida Francisco Sá, 675 Prado. Você não pode perder. O Trem de Minas espera por você. A Plus Tecnologia está no mercado há mais de 5 anos, desenvolvendo sistemas personalizados, websites, logomarcas, blogs, fanpages, lojas virtuais e aplicativos para celulares, voltado para a área de publicidade, atendendo a todo o Brasil. A Plus Tecnologia analisa, planeja e executa os projetos através de cronogramas internos por setor, evitando atrasos com total transparência ao cliente. Acesse o site e conheça os casos de sucesso. Fone 3245-5764. Estamos de volta com o nosso Roteiro de Minas, hoje no bairro Belvedere, Belo Horizonte, completando 115 anos. E o Belvedere não para de se organizar. Uma das coisas mais importantes do bairro é a construção, a realização de uma trincheira que vai fluir o trânsito para quem trafega no bairro Belvedere e todas as imediações, inclusive no sentido Nova Lima. Vamos ver. O Belvedere tem localização privilegiada, possuindo os principais acessos a diversos locais, como Avenida Nossa Senhora do Carmo, Avenida Raja Gabaglia, Anel Rodoviário e até vias que dão acessos a outros municípios e estados, como Ouro Preto e Rio de Janeiro. No passado, poucos veículos circulavam pelo local. Hoje o número é cada vez mais crescente. Muitos motoristas e motociclistas passam pelo bairro. Com o intuito de desafogar o intenso trânsito no bairro, o Belvedere receberá, em breve, uma trincheira. Com a cada mover de caminhões e tratores, com a cada serviço prestado pelos trabalhadores, leva-nos a crer que, em breve, esta nova fase do bairro se concretizará. De acordo com o Luiz, a conclusão desta obra será muito importante. Foi diagnosticado, foi feito um estudo de tráfego aqui,
viu que aqui realmente estava estrangulado e precisava de ações. Mas isso já tem muito tempo, já tem muitos anos que é necessário essa obra aqui. Então, como demorava muito, é uma do DENIT, não é obra da particular, essa obra do DENIT, do Estado, mas o DENIT estava demorando demais a dar solução para isso. Então nós, da Associação dos Empreendedores, Vila da Serra e Vale Sereno, resolvemos assumir a obra com um acordo que foi feito com o Ministério Público e Secretaria de Meio Ambiente e Prefeitura de Nova Lima. Então foi feito esse acordo, então nós assumimos a obra, junto também com o BH Shop, que também aportou recursos. Também está presente no bairro Belvedere um espaço para a realização de cirurgias plásticas e medicina estética, a Clínica Doutor Alexandre Gastão. Compromisso com a qualidade e respeito aos pacientes. Vamos ver. Saber se cuidar com qualidade e bom senso é uma arte. Faz bem, traz saúde, beleza e felicidade. A escolha do profissional também é de grande importância. Assim como você, ele deve compartilhar o mesmo bom senso. A Clínica Alexandre Gastão se orgulha de ter 30 anos de experiência em cirurgia plástica e medicina estética, um quadro de profissionais extremamente qualificados, tanto na técnica quanto na ética. A Clínica Alexandre Gastão respeita seus pacientes, oferecendo o que há de mais novo no mundo tecnológico para a prestação de serviços, possuindo equipamentos de última geração para garantir a satisfação e credibilidade. Conheça agora os tratamentos estéticos e cirúrgicos que você encontra na clínica, acessando o site www.alexandregastão.com.br. Bonito mesmo é saber se cuidar. Faça uma visita. Venha conhecer a equipe e esclarecer todas as dúvidas. Será um enorme prazer receber você. O objetivo da clínica é fazer um tratamento mais abrangente possível. Então, aqui na clínica, a gente tem todos os tratamentos cirúrgicos e todos os tratamentos de estética não cirúrgicos. E a proposta é oferecer um serviço de qualidade e segurança para os nossos pacientes e para que o paciente não precise sair do bairro Belvedere para poder estar fazendo esses tratamentos. Então, a clínica oferece todos os tratamentos cirúrgicos, invasivos e não invasivos, abrangendo tudo em estética. E há quanto tempo que existe a clínica, doutor? A clínica existe há mais de 27 anos. Prestação de serviço com qualidade? Esse é o objetivo, principalmente segurança. Clínica Alexandre Gastão, www.alexandregastão.com.br. Rua Desembargador Jorge Fontana, 476 Belvedere. Fone 3286-5252. Ainda vamos falar mais sobre o bairro Belvedere. Você vai ficar conhecendo a Associação dos Moradores do Bairro Belvedere. O presidente da instituição, juntamente com a nossa equipe, vai destacar mais alguns pontos importantes do bairro e contar também a história do surgimento da Associação dos Moradores do Bairro Belvedere. Já já o Roteiro de Minas volta com este assunto aí para você. O restaurante Trem de Minas, com administração familiar, é a sua opção no Prado. Com grande variedade da deliciosa comida mineira, no self-service, incluindo saladas, churrascos e sobremesas, preparadas especialmente para você. Possui amplo espaço para a realização de eventos, com serviço de personal, aberto todos os dias da semana, inclusive domingos e feriados. Fácil localização, Avenida Francisco Sá, 675 Prado. Você não pode perder. O Trem de Minas espera por você. Creme Nutridermina Atalaia. Nutritivo e hidratante para a sua pele.
E de volta com o nosso roteiro de Minas, hoje no bairro Belvedere, você vai ver a entrevista realizada com o presidente da Associação dos Moradores do bairro Belvedere. Vamos lá! A Associação dos Moradores do bairro Belvedere foi fundada poucos anos após a criação do bairro e hoje é considerada uma das associações mais tradicionais e bem estruturadas de Belo Horizonte. E o roteiro de Minas está aqui na porta da Associação de Moradores de Bairro do Belvedere, juntamente com o presidente Ricardo Geia. Ele vai hoje destacar para a gente os principais pontos do bairro. Não é isso mesmo, senhor Ricardo? É verdade. É um prazer recebê-los e dizer que a nossa associação sente-se com muito orgulho de poder apresentar hoje essa beleza que é o bairro residencial do Belvedere, a região das casas. São 900 casas, né, totalizando uma população de 5 mil pessoas. E a nossa associação nasceu junto com o bairro. A associação luta pelo bem-estar comum, cuidando dos espaços públicos. A associação cresceu muito. Hoje a gente representa aqui a comunidade em todas as esferas governamentais, tanto municipal como estadual, e no âmbito da prefeitura, secretarias municipais, e na parte estadual mais com a Polícia Militar, com a Civil, com a Copasa e com a CEMIC. O bairro tornou-se convidativo para aqueles que gostam de praticar esportes e conviver com a natureza. Uma imagem muito bonita do Belvedere, porque contempla todo o bairro, em toda a sua extensão. Nós temos lá no fundo a Serra do Curral, com a sua bela vista, o belo cenário, né, que contorna todo o bairro, e as três etapas do bairro. A primeira, que é o Belvedere 1, que é essa região compreendida entre a BR e essa parte mais baixa. Depois o Belvedere 2, que está exatamente nessa parte mais alta. E o Belvedere 3, que é a região dos prédios. Por isso a associação está sempre lutando para a manutenção das praças e parques. Atualmente, há pouco tempo, atendendo solicitação da nossa associação, a Prefeitura de Belo Horizonte instalou aqui uma academia aberta, que agrada a todos os moradores que nas suas horas de lazer vêm cá e podem fazer um exercício físico. A Associação dos Moradores do bairro Belvedere é um modelo de associação comunitária de bairro para todo o país. Rua Celso Porfírio Machado, número 10, Belvedere, fone 3286-6568. Toda a paisagem pode ser observada de diferentes ângulos. Tudo depende do ponto de vista de como queremos ver. Assim é o Belvedere, visto por todos. É o bairro que a gente vê e se emociona com sua beleza espetacular. A cena é inesquecível, em que prédios e casas despertam a atenção do olhar. Bem, minha gente, hoje tivemos o prazer de mostrar a capital. E assim também, o programa Roteiro de Minas está homenageando Belo Horizonte pelos 115 anos. Tivemos o prazer de destacar o bairro Belvedere, com as importantes empresas que lá atuam, também no setor da educação e tudo mais. O bairro Belvedere contribuindo e oferecendo muitas coisas para a capital. Parabéns a todos vocês do Belvedere, a todos da capital, o nosso muito obrigado, não é? Belo Horizonte comemorando 115 anos. A vocês, o nosso muito obrigado por todo o estado de Minas Gerais, sempre prestigiando a Rede Bandeirantes de televisão e o nosso Roteiro de Minas. A todos vocês, muito obrigado e até sábado que vem, se Deus quiser. Tenham um excelente fim de semana aqui na Rede Bandeirantes de televisão.